Fala pessoal! aqui para avisar que eu fui um dos caras que foi convidado pro o evento presencial que vai ter no Call of Cast, mano. Eu já fui lá duas vezes, só que foi online, e dessa vez vai ser presencial e é o primeiro podcast presencial que eu vou estar tá participando, mano. Então vai ser muito da hora, velho. Vou viajar para Greenville, vai ser dia 25, 26 e vai ter muito sorteio, mano. Incluindo sorteio de de Vanguard, mano. Se quiser jogar Code Vanguard aí de graça. Quem sabe você ganha, né? Vai saber, mano? Vai ter sorteio de um monte de parada que eu não faço ideia também. O Fest não falou, mas vai ser insano, mano. Então, eu recomendo você seguir o Coffee Cash. E é isso, mano. Te vejo lá, mano. É nóis. Ansioso, mano. Vai ser muito top.